Vamos fazer o sorteio 1, que hoje vai ser sorteio atrás de sorteio, atrás de sorteio, atrás de sorteio, atrás de sorteio. Vai, winners. 3, 2, 1, draw winners. Marco André, Marcusa 1. Será que o Marcusa tá aí? Ou... Galera, é Marcusa 1 ou é Marcusão? Rapaziada, vamos depositar aqui então na conta do Marcusão. Lembrando que sempre que for depositar, usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus, tá? Vamos lá, 50 doleta. Pagamento com sucesso. Vamos lá, clã, 4 caixas sal. Ih! Voltamos para 30%. Falta 4 centavos. Então vai ter que ser 3 e depois a gente abre mais 4. Mais uma. Azimovzinha, papito! Mano, depositamos 50. Já pegamos 50. Todo mundo parado, isso é um assalto! E ainda temos 25. Mesmo pegando essa AK. Marcusão, me dê um rumo, Marcusão. Vai na Squid Award, porque sempre tive vontade de abrir ela. E vamos lá então. Caixa do Lula Molusco, foi. Desert Eagle com Micho Dragon, acho que é 11, 12 dólares mais ou menos, 12 dólares, 22 virou 12, mas não tá ruim não. Mano, como veio a AK pra ele? Tem a AK aqui, vamos pegar essa AK Neon, mano, vamos pegar essa AK Neon como quem não quer nada. Mano, se vender aqui, ó, 11 com mais 3 dá pra fazer, mas vamos pegar a Eagle também, que é melhor um peixe na mão do que dois voando, né? Vamos lá, rapaziada, então pegamos uma M4 legal pra ele e uma AK legal também. Show. Uhul! Marcusão, de 50 dólares, a gente profitou mais ou menos uns 70 dólares pra ele. Safe. Agora, vamos que vamos aqui, ó. Sorteio 2. E o vencedor foi Maicon. 71 dólares, caixinha saldo, 4 vezes. Profite 100% de certeza, porque usou o cupom saldo e abriu a caixa saldo. Não tem como dar errado. Aí. Será que deu bom? 45, foi quase. Vamos fazer o seguinte pra ele, ó. Vamos pegar essas duas, é uma AK e uma M4. Já é top, vamos pegar as duas. Ih, essa M4 não tá disponível. A gente pega uma Dragon King, que é tão boa quanto. Temos 12 dólares. Confio que 5 doll vira uma Gucci. Não, 5 doll não vira Gucci nenhum, Otiba da família B. Que vira é uma navaja. 12 doll vira navaja. Eu confio, o Mike confiou, galera. Então vamos, se ele confiou, quem sou eu pra desconfiar, né? Foi. Eita, que virou mesmo, papito! Nossa, God, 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 mano, não tem erro, não tem erro. Cupom Saulo, abriu a caixa Saulo e fez o upgrade safe. Solicitar do mercado, nossa, mano. Sorte em dobro pra quem usa o cupom Saulo, tá? Sorte em dobro. Aí, galera, chegou já a AK, R$121. A M4, R$105. Chegou a faquinha, testada em campo. Caralho, aí sim, hein, papito. Aí sim, fiquei feliz que deu bom. Mano, a gente depositou 50 dólares na conta do Mike. 50 virou 123. Dois depósitos na conta de inscritos, dois profitaços. Um já saiu com faca até. Bora, clã, sorteio 3, então. Winners. O vencedor do terceiro sorteio foi o Loqueta TV. Aí, clã, entramos na conta dele aqui. Vamos depositar aqui usando o cupom Saulo, é claro, 51 doleta. Vamos lá, rapaziada, 71 doleta. Vamos pegar esses 13 bonus points do Davizeira e vamos abrir aqui, ó, a caixa, mano. Cupom Saulo. Na caixa Saulo não tem erro, papito. Não tem erro, papito. Uma hora que vem uma skin que dê pra pegar uma faca, pelo menos. Print Stream! 121! Que isso, papi? Mano, 50 doll virou 167, irmão.
Olha a porcentagem que tinha, adivinha ela? 0.0777. Caralho, mano, não tem como errar, irmão. Cupom Saulo na caixa Saulo não tem erro. Vamos pegar essa Print Stream. É, não deu pra trocar por outra skin, mas pelo menos a Print Stream ele pegou, galera. Top, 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 top. Ó, o Loqueta TV mandou assim, ó. Vou até voltar a jogar CS. Tinha desinstalado hoje. Volta a jogar CS que você tá bem na fita, irmão. Ganhou uma casinha God aqui também. Uma Point Disray. Não tem ela, mas dá pra pegar essa Neon Revolution, que é top. Ih, também não dá pra pegar a Neon, não. Mas dá pra pegar a Frontside Mist, que é top. Caralho, irmão. Safe do safe do safe. Mano, só aqui você já tá no profit de 100 dólares. Faca. Ele quer, galera. 18 dólares vira essa faca, 20%. Vamos. Foi. Virou, irmão! Que isso? Da viseira! Que isso, irmão? Irmão, 50 dólares virou uma faca, uma AK e uma M4A1S Print Stream, mano. Irmão, 50 doll. Chegou já, ó. Chegou a faca, chegou. A M4 veio pouco usada. Essa M4... Você é louco, mano. Essa M4 é linda, top de... Mano, é a M4A1 mais top que tem, sem dúvida nenhuma. A AK veio testada em campo, top demais. E a faquinha veio testada em campo também. Vamos ver o inventário dele. Ele já tinha uma Glockzinha humilde. Ele já tinha uma USPzinha. Ele tinha... Ó, ele usa M4A1, galera. Ele usa M4A1, ele não usa M4A4. Ainda bem que a gente ganhou. Olha, ele já tinha uma casinha, já tinha USP, já tinha uns bagulhinhos, mas nada muito surreal, tá ligado? Tinha uma AK de 100 reais, tinha uma M4 de 50. Mano, agora ele tem uma M4 de 723, ele tem uma AK de 123 e ele tem uma faca de mais 447. R$1.300. Mano, $50 virou $230. Mano, é aqui, ó, cupomzinho Saulo. CSGO.net, cupom Saulo, 40% de bônus. Ai, Saulo, o CSGO.net é fake. Mano, eu entrei na conta do menino agora. Ele acabou de ganhar o sorteio. Ele ganhou o sorteio na live, mandou a conta. Ai, Saulo, você falou com o gringo. Mano, eu fiz tudo em live aqui, mostrando tudo pra vocês, irmão. Não é fake, acredita em mim. O bagulho é real, irmão. Ó, ele pediu pra eu mostrar o histórico de pagar. Ó, já depositou algumas vezes usando o cupom Saulo. Tô feliz. Tô feliz. Parabéns, viu, irmão? Parabéns. Já baixa o CS de novo aí, irmão, que hoje você vai dar bala, hein? Vamos fazer o sorteio aqui agora. Draw winners. José Barreto da Silva. Depósito feito com sucesso. Ó, ele tem 30% de desconto nas caixas, o Pox. Além de ter aqui também duas skins no upgrade. Safe, hein? A caixa de até quanto? Opa, até 65 dólares, irmão. Mano, 65 dólares? Deixa eu ver uma caixa cara pra abrir, mano. Tem que aproveitar esses 30% de desconto, né, clã? Mano, dá pra abrir duas vezes a Lula com 30% de desconto. Eu confio, hein? Eu confio. Vamos lá, primeira Lula. Ih, a primeira deu merda. Segunda Lula com desconto. Essa USP vale quanto? 21. Opa, a USP deu bom, a USP deu God, a USP deu God. Mano, 40 doll. Mano, vou abrir duas caixinhas Saulo como quem não quer nada, né? Porque não pode ficar sem caixa Saulo, né? Bora, não pode ficar sem caixa Saulo. Veio duas Eagle Conspiracy. Ok, ok. Se a gente vender tudo, tamo com 37 doll. José, o que você quer que eu faça, José? Tenta uma Eagle dessa numa faca. Pox, você quer uma calminha God mesmo? Vamos pegar esses 21 dólares. A USP não tá? A gente pega uma AWP Hyper Beast pra você. Já é um presente legal do Saulão, correto? Ainda sobra 15 dólares que vira 18. E a gente tenta na faca. Pode ser, ó. Arriscado, mas não impossível. Vamos. Vamos, vem faca. Tá lá! Mano, os 4 inscritos, 3 saíram com faca, irmão. De 4 inscritos, 3 saíram com faca. Esse daqui saiu com a faca e uma AWP ainda. Tá
Porra, irmão! Safe do safe! Parabéns, papito! Mano, ganhou uma faquinha e ainda ganhou uma Alp top. Show de bola! Vamos fazer o seguinte, ô Poax. Depois você aceita a faquinha aí. Ela tem mais 6 minutos pra chegar. Mano, só sei que foi profitaço, irmão. Profitaço mesmo. Só a Alp vale 140. A faca deve valer mais ou menos uns R$500. Então vamos lá, 500 mais 140, R$640 em dólares, mais ou menos 113 dólares, a gente depositou 50. Mais um profit na conta de inscritos no CSGO.net.